ponto de parada aqui em Belo Horizonte foi na Praça da Liberdade. Aqui na Praça da Liberdade. Em todos os vídeos que eu vi de recomendação de Belo Horizonte, vídeos turísticos, todos eles recomendavam a Praça da Liberdade, né? Eu, particularmente, não achei nada demais, sabe? Achei uma praça normal, uma praça comum, que ao redor tem museu, tem centros culturais. Mas a praça, não sei se especificamente hoje, tá com bastante morador de rua, tá bastante suja, não tá um aspecto muito, muito bonito. Pra quem gosta de pimenta, ó, essa é uma boa pedida. Olha o queijo mineiro. Gente, aqui em Belo Horizonte não tem banheiro público, não? Tudo tem que pagar. E aqui no banheiro do mercado municipal deles, também tem que pagar para utilizar o banheiro. R$1,50. E agora não vi nenhum banheiro público que seja de graça. Dois andares, tem um andar de cima também, ó. O andar de baixo é mais alimentação, esse aqui é mais outros artigos, ó. Se quiser levar, levou para você. Thank you.
Olha só como é que é o sistema para pegar o ônibus deles aqui em Minas Gerais. Você tem que ir numa banquinha, comprar o cartão, aí você consegue passar pela catraca, com esse cartãozinho e ter acesso aqui, ó. Que é onde você pega o ônibus, né? É um sistema, achei um pouquinho burocrático, mas faz parte. Na Lagoa da Pampulha, tem que descer aqui, vai ter um terminal aqui próximo, desce nesse terminal aqui, depois só vai, só pedir informação aí, que é só descendo, então é fácil. Na hora que a gente desce, para ir ali na Lagoa da Pampulha, finalmente consegui chegar então na Lagoa da Pampulha, demorei um pouco. Passaram informação errada para pegar os ônibus lá. Acabei pegando o ônibus sentido bairro. Mas finalmente consegui achar o caminho. Aí tá a lagoa, ó. Lagoa da Pampulha. E lá do outro lado tá o aeroporto.